a todos, sejam bem-vindos à primeira edição da Pitada do Pai TV. Além do blog, que já era um sonho e deu bastante trabalho a fazer, a nossa família decidiu criar um canal de YouTube. Eu sou o pai, como já conhecem, e estou atrás da câmara a cozinhar. A mãe está lá atrás a preparar tudo, o Lourenço não está cá, mas está a brincar, que é o que ele faz melhor, enquanto não está a comer. Bom, desta vez decidimos arrancar com um projeto de televisão, digamos assim. Vamos ter um programa que se chama, um canal no YouTube, que é Pitada do Pai TV, que se vai dividir em workshops e também no programa Na Cozinha Com. Na Cozinha Com, hoje será só com o pai. A partir da próxima semana, do próximo mês, digamos assim, teremos sempre um convidado que vem cozinhar connosco, partilhar a sua experiência enquanto pai ou enquanto mãe, ou até só, simplesmente como blogger ou como cozinheiro. Mensalmente teremos dois workshops. Workshops que podem ser escolhidos por si, pode colocar dúvidas diretamente sobre um tema que quer fazer, sobre as festas de aniversário, sobre lanchinhos para a escola. Iremos fazer esses workshops mais dinâmicos. Queremos fazer deste projeto mais que um projeto, uma comunidade. Queremos que haja um comprometimento da nossa parte para que mensalmente exista um programa de televisão e dois workshops. Alguns desses conteúdos serão premium, ou seja, infelizmente todos os projetos ou qualquer projeto que se crie tem algum custo agregado e para haver um comprometimento e para que as coisas cresçam é necessário algum retorno, nem que seja para pagar os produtos ou para pagar quem está atrás da câmara. É verdade, tudo tem um custo e qualquer contributo que possam dar é louvável e agradecemos, e também é um conteúdo dedicado a vós. Bom, basicamente os conteúdos premium, vou explicar num vídeo à parte, um vídeo para patronos, digamos assim, através da plataforma patreon.com/pitadadopai, é totalmente seguro, terá uma contribuição mensal e terão acesso a vantagens exclusivas. Ou apenas o programa, basta 1 euro para aceder ao programa completo, ter vantagens diretamente em sorteios de produtos que vamos realizar mensalmente ou assim que conseguirmos, ter as receitas em PDF e também ter os workshops online dedicados para si na primeira segunda-feira de cada mês. À partida será mais ou menos isto que vamos tentar, mas para haver este comprometimento da nossa parte, tem também de conseguirmos ter esta sustentabilidade do projeto. Ok? Bom, para hoje, o que é que eu vos trago? Vou-vos trazer 3 receitas que são um sucesso sempre cá em casa. Vamos começar com a sopa favorita do Lourenço. Bolinhas verdes, que ele ainda não sabe dizer ervilhas, mas diz bolinhas. Não diz bolinhas, diz algo de género e nós conseguimos perceber que são bolinhas. Vamos fazer um creme de ervilhas ou uma sopa de ervilhas com hortelã. Cá em casa gostamos bastante de aromatizar e dar riqueza aos nossos pratos com as ervas aromáticas, hortelã, coentro, tomilho. Procuramos sempre por aí estimular a riqueza no paladar. Além disso, vamos fazer também os mini hambúrgueres de quinoa e batata doce e no final um gelado de manteiga de amêndoa e banana. Antes de começar, e para não me esquecer, porque eles também são importantes, não podia deixar de agradecer aos nossos patrocinadores deste programa, a Biofrado, a loja de produtos biológicos, e também há naturalmente uma loja de suplementos alimentares em Benavente. Muito obrigado, eles são parte também do nosso projeto. Bom, para esta sopa de ervilhas o que é que vamos precisar? Vamos precisar de ervilhas, como aqui está, mas que estão congeladas, vou deixar aqui de lado. Vou pegar em batata doce, cenouras e cebolas. Bom, vou começar por tirar aqui a parte de baixo da batata doce e vou com um descascador descascar. Esta é uma boa sugestão para quem diz, ouvimos bastantes comentários que não é fácil descascar a batata doce ou com algum desperdício, mas com um descascador, neste caso temos um bem bonito, com um descascador conseguimos não desperdiçar muito da batata e aproveitar. Esta sopa fazemos frequentemente, não só com batata doce ou com cenoura, mas também fazemos com abóbora, com chuchu, com courgette. Portanto, é um pouco ir ao frigorífico e fazer o que lá temos. As sopas normalmente fazemos ou na panela, existe muita gente que faz também a robô, portanto a sopa que aqui vamos fazer tanto dá para fazer numa panela como num robô de cozinha. Como podem ver, esta é a nossa casa, é uma parte da nossa casa e decidimos fazer em casa para não roubar mais tempo àquilo que nós passamos. Neste programa podem contar sempre com as nossas receitas do dia-a-dia, tal como fazemos do blog. Portanto, será mais uma extensão do nosso blog, uma extensão daquilo que fazemos no nosso dia-a-dia. Acordamos cedo, acordamos por volta das 6 da manhã, chegamos a casa por volta das 7 da tarde, sempre com muito trânsito à mistura, depois de um dia de trabalho e com uma
duas pessoas e uma criança esfomeada. Não que uma criança não seja pessoa, às vezes até come com uma pessoa bastante, bastante crescida, mas é sempre uma luta no dia-a-dia de conseguir fazer pratos saudáveis, de preferência biológicos, na maior parte dos ingredientes que usamos são biológicos, mas também ser receitas que toda a gente queira comer, e também que sejam práticas, porque não temos muito tempo, como estava a dizer. A batata doce está já há alguns anos que está na moda, e agora estamos numa altura boa, estamos prestes a entrar no outono. Tentamos cá em casa ter sempre e usar sempre produtos da época, neste caso a batata doce. Vamos entrar na época da abóbora, na época da castanha, portanto optamos sempre por variar bastante nos produtos que usamos, de forma a também dar uma riqueza e aproveitar o que a terra nos dá. Não faz muito sentido se a terra no outono nos dá batata doce, ou abóbora, ou algo do género, e não faz muito sentido irmos comer um produto que seja do verão. Devemos ser sazonais e aproveitar o mais natural possível. Colocar uma cebola, nós gostamos muito de aromatizar as sopas e usar nas sopas uma cebola, de vez em quando também fazemos com alho, mas neste caso vamos usar a cebola. Para fazer mais depressa. Vamos juntar também a batata doce. Há muita gente que usa também batata doce com casca. Neste caso, na sopa, por norma, descascamos. Quando é passar no forno ou algo do género, lavamos muito bem. Até, por vezes, com uma escova para retirar bem a terra que está na batata doce. E assamos assim, ao partido ao meio. Ou mesmo cozida. Vou juntar também as cenouras. Esta é a base de muitas das sopas que fazemos cá em casa. Raramente, ou há muitos anos que não compramos batata normal, vamos variando entre a batata doce e o chuchu a cogero, depois cenoura ou abóbora, sempre os laranjas, e depois juntar sempre, digamos assim, como as crianças dizem, os verdes. O que fazemos também é, basicamente, não utilizamos muito mais do que 3, 4 ingredientes por sopa, também para não misturar muitos sabores. Eu vou juntar agora as ervilhas. Isso é mais ou menos uma embalagem daquelas pequenas, de 400 gramas. Vou juntar. Vamos cobrir com água. Eu tenho sempre um pouco, eu digo isto em quase todos os workshops que fazemos, eu tenho sempre um pouco de dificuldade com as quantidades. Porque ou a batata doce é maior, ou a batata doce é mais pequena, e há sempre qualquer coisa que falha. Portanto, é a parte mais difícil para mim de ter o blog, é escrever a receita à risca como é. Uma cenoura é maior, uma cenoura é mais pequena, a batata doce. O que fazemos na sopa é mais ou menos estas quantidades, só que é muito importante ter em consideração sempre as quantidades em pastelaria, neste caso só fazemos pastelaria saudável, ou mesmo em pão. Nos pães também convém ter as quantidades certas para funcionar. Aqui já cobrimos com água os vegetais, vamos deixar cozer. No final, nós por norma habituámos, desde que o Lourenço começou a comer a nossa comida, a evitar um pouco o sal, não comemos muito por norma. No final, que vou colocar uma pedra de sal no fim, um bocadinho de flor de sal, e vou aromatizar mais no fim com hortelã. A hortelã, se eu colocasse agora, o sabor iria ficar um pouco alterado. E a hortelã aqui, neste caso, nós queremos dar frescura, e puxar por um sabor diferente e dar uma frescura adicional ao prato. Bom, enquanto a sopa o creme de ervilha está a avançar e está a cozer, vamos avançar para outro prato. Este prato é a nossa fast food, nós fazemos fast food caseira, por vezes fazemos pizza com base de couve-flor, também já está, essa receita está no blog, mas neste caso vamos fazer mini hambúrgueres de quinoa, batata doce e com cebola. Eu vou picar a cebola, picar um pouco de pimento, juntar tudo, fazer bolinhas e depois vamos passar por uma frigideira por óleo de coco. Vamos a isso? Tenho aqui já preparado quinoa cozida,
quinoa previamente cozida, já vos vou falar sobre a quinoa, e batata doce, neste caso, cozemos. Para acelerar o processo, cozemos, água tapada num tacho, deixar cozer até ficar mole e fica pronto. Pode assar, muitas vezes assamos e deixamos algumas para pratos, outras para lanchinhos. Há sempre estas várias alternativas. Relativamente à quinoa, vou começar só por, já vos falo da quinoa, vou começar por abrir a batata doce ao meio e com uma colher retirar o conteúdo para dentro de uma taça. Está mole? Mais duas. Esta aqui até, a casca até sai com muita facilidade. Esmagar então a batata doce para que depois seja fácil ligar os restantes ingredientes. Se quiserem, podem colocar tudo com uma varinha mágica ou com um picador e obter um género de puré. Vamos fazer desta forma só para ajudar bem a ligar. Eu vou dando estas instruções, se não me esquecer de qualquer coisa ou se falhar algum processo, depois no fim tem a listinha toda com os passos que vamos colocar. Vou juntar a quinoa, previamente cozida. Nunca sei muito quando é que é depois. Bom, quinoa. Quinoa é um cereal que recentemente, diz que muita gente chama-lhe um cereal novo, um cereal já bastante antigo. É uma excelente alternativa à batata, ao arroz, à massa. Neste caso aqui estamos a usar em conjunto para fazer estes hambúrgueres. Mas é uma excelente alternativa como acompanhamento ao prato principal. Coisas importantes sobre a quinoa enquanto eu vou partindo a cebola. Demolhar. Esta quinoa demolhamos cerca de 15, 20 minutos, pelo menos, mas muitas vezes deixamos da noite anterior. Demolhar porquê? Ativa o cereal, lava o cereal. Se nós nos lembrarmos dos nossos avós, demolhava o arroz e lavava o arroz. Mas hoje em dia a vida é tão rápida que nos esquecemos de fazer isso. Mas, estava a dizer, além de ativar o cereal, melhora o sabor, torna mais fácil de ser absorvido pelo nosso organismo e também mais fácil de quase mais rápido. Para cozer, normalmente as indicações que fazemos ou as instruções que fazemos é mais ou menos como o arroz, cerca de uma medida de quinoa para duas medidas de água, cozer 10 a 15 minutos e quando ela começar a largar este fiozinho, é sinal que está a ficar cozida. Bom, cebola. Aqui usamos cebola branca, mas podem usar cebola roxa ou xalotas, também fica bastante bom, dá um toque mais adocicado. Com uma faca, picar bem e ter sempre atenção aos dedos. Em vez da quinoa, porque se neste caso preferirem usar lentilhas ou brócolis ou algo do género, dá sempre para inventar um pouco. E cozinhar deve ser mesmo isso. Primeiro deve ser um momento de descontração. Eu sei que no dia a dia não é muito fácil cozinhar todos os dias. E eu digo sempre isto nos workshops que dou. A melhor coisa da alimentação saudável é tentarmos chegar a mais gente. E quanto mais pessoas comerem saudável, melhor podemos comer. Não é por seguir este programa, ou por seguir os nossos workshops, ou ir aos nossos workshops presenciais, que vão resolver os problemas do dia a dia. Os problemas do dia a dia são resolvidos com o nome de sogra. Quando temos problemas ou que temos falta de tempo, vamos à casa da nossa sogra jantar ou algo do género. O que é importante disto é quando mais pessoas comerem saudável, em mais sítios podemos comer. E a comida dos outros sabe ser melhor que a nossa. Apesar da nossa ser feita com amor e para a nossa família, a comida dos outros sabe ser melhor. Bom, só aqui acabar por picar a cebola, mais ou menos fina, para não ficar com um pedaço muito grande. Eu não gosto de picar a cebola nem a picadores nem a robôs, acaba por largar sempre um bocadinho de água e não fica picada como gosto. Bom, para picar o pimento, viramos a parte de dentro do pimento para nós, a faca desliza com mais facilidade e é bem mais fácil de cortar como mais gostamos, é mais fácil, a faca trabalha melhor, atenção sempre aos dedos.
Batata doce, quinoa, pimento, cebola. Vou juntar também. Vou começar por. Vou tirar aqui o pimento da faca. Vamos mexer. E agora, para ajudar a ligar, vamos juntar o ovo. Se preferirem, podem juntar queijo ralado ou algum género, mas nós gostamos aqui da ligação do ovo. Sei que com um género de molho de tomate, mesmo caseiro, não fica assim muito líquido, também ajuda bem a ligar. Partir sempre em superfícies planas, evitar partir em superfícies mais, nos cantos, como se costuma fazer. Assim evita-se que qualquer contaminação que exista na parte exterior do ovo que passe para o interior. Ok? Portanto, colocamos dois ovos, porque acho que vai ser necessário para ajudar a ligar. Com o garfo vou mexer bem. Vamos temperar com uma pitada de flor de sal. Rodei muito, mas isto é tão pouco, não se preocupe. Os hambúrgueres estão. Vamos deixar agora aqui a repousar um bocadinho. Não é necessário repousar, mas eu vou aproveitar para triturar a sopa, que está pronta. Esquecia, hortelã. Vamos colocar uns pezinhos de hortelã. Aqui o que importa, tem alguma atenção é ao sabor que gostam do hortelã. Existem bebés ou crianças que têm um paladar mais sensível e depois rejeitam. Mas algumas folhas de hortelã, se puserem também demais, pode começar a amar. Portanto, vai ao vosso gosto, não é? Por mais receitas que existem, o melhor é sempre o vosso gosto, experimentem. Sopa triturada como o Lourenço gosta, mais grossa, como costumamos deixar cá em casa para que ele possa comer sozinho e não se espalhe sopa pela cozinha toda, que acontece também na sua casa seguramente. Vamos passá-los então aos mini hambúrgueres. Vamos fazer pequenas bolinhas. Vamos deixar aqui, que é para depois passarmos ali na frigideira com óleo de coco. Mais ou menos bolinhas. Estão aqui alguns exemplos destes mini hambúrgueres. Vou aquecer uma frigideira. Aqui. Aquecer. Colocar um pouco de óleo de coco. Normalmente o que fazemos é colocamos um pouco, espalhamos com papel para ficar mais ou menos e não ficar com gordura em excesso, e depois quando fizermos nova dose voltamos a colocar novamente. Vou pegar aqui nas bolinhas, vou colocar, espalmamos um bocadinho. Cá em casa, se há sobremesa que não pode faltar, são sobremesas saudáveis. Mas a sobremesa preferida, quer do pai, quer do filho, são gelados. Gelado, qualquer desculpa é uma boa desculpa para comer gelados. E apesar de já estarmos no outono, ou estarmos a entrar no outono, um gelado fica sempre bem. O que é que fazemos muitas vezes? Apesar de sermos muito organizados, o que é que temos de fazer muitas vezes? Ter sempre fruta congelada. Porque nos apetece comer um gelado ou algo do género, e assim, temos sempre fruta no congelador, é pegar, triturar e comer na hora. Para este gelado vamos fazer uma coisa muito simples. Temos sempre banana congelada, vamos juntar um iogurte natural e manteiga de amêndoa. A manteiga de amêndoa que vamos utilizar é esta da Prozis. Nós gostamos mesmo desta manteiga e fica bastante bom. Vamos pegar tudo, colocar num robô de cozinha e triturar. Bom,
banana sempre congelada, normalmente congelamos às rodelas. O que é que fazemos muitas vezes também? Quando temos fruta que... Acho que até com um bocadinho de gelo, mas está boa. O que é que fazemos muitas vezes? Quando temos fruta quase a passar do prazo, ou ficar muito madura, congelamos, também para smoothies, mas uma coisa que é importante é tudo aquilo que não iríamos comer enquanto fruta, congelado ou depois em consumo, também não devemos comer. Vou adicionar agora 2 colheres de sopa de manteiga de amêndoa, bem cremosa. Também dá para fazer em casa, há muitas pessoas que fazem em casa, mas nós temos tão pouco tempo que gostamos desta, compramos esta. Há também biológica, mais uma, para ficar mais gostoso. Se necessário, nós, aqui as bananas que pusemos foram 2-3 bananas, era a que tinha no congelador, portanto, mas devem ser 2 ou 3. Se necessário, depois no final, para dar um pouco mais de cremosidade, podemos adicionar um pouco mais de iogurte. Temos também no blog outras receitas de gelados, assim deste género, com inhame, com abacate, com fruta triturada, com fruta congelada, fica bastante bom. Vamos então triturar. Parte de cozinhar é poder ir provando. Às vezes estamos na cozinha sempre a cozinhar e a provar, e quando vai a hora já não comemos. Esta sopa de Lourenço vai adorar. Depois de apertarmos a sopa, vamos então passar agora aos nossos hambúrgueres. Vamos fazer uma torre de mini hambúrgueres e vamos ver como é que corre. Podem ver, está feito, bastante, bastante cremoso, desse lado pronto a comer, feito na hora. Vamos então empratar. Antes que os lados reentrem, porque tenho a família à espera. Quero-vos agradecer por ter estado desse lado, que espero que tenha gostado. Foi o primeiro programa, temos muita coisa a melhorar seguramente, mas o melhor de tudo é que temos as receitas indicadas para si, para facilitar a nossa vida no dia-a-dia. Agradecer aos patrocinadores deste programa, a Biofrado Produtos Biológicos e a Naturalmente, loja de suplementos naturais, por acreditarem em nós e nos apoiarem desde o início. Assim que está desse lado, daqui a 2 semanas, não perca a emissão do novo programa já com um convidado e os próximos workshops. Saibam tudo no vídeo sobre patronos. Obrigado mais uma vez e delicie-se saudavelmente em família.